Chegou. Vocês não querem. Não, eu não vou voltar. Não lá, quero não. Nada, só vamos. Foda-se. Salvar como, velho? Vamos salvar, porque. Puta que. Fiquei preso, você mano. Fiquei preso, filho. Mano. Você me travou. Não foi eu. Nossa, eu tô com muita fome, acabei de ver. Gente, eu tô sem comida. Fudeu. Gente, alguém tem comida aí? Tô com fome sem. Por que eles estão batendo só em mim, velho? A comida aí, ó. A gente tá matando a nossa comida. Agora. Tá, mas daí vocês querem. Mas cadê? Faz uma fogueira aí que eu vou pegar uma perninha. Eu tô vendo uns barulhos estranhos, mano. Talvez vai ser perninha esquerda pra comparar os sabores. Fazer um vídeo experimentando pernas. Que delícia, um pezinho. Um pezinho. Galerinha, 38. Hoje. Um pezinho. Um pezinho 40. Ô, gente, eu galera, comi. Tem alguém vindo. Tem um alguém grande, né? Ele explodiu o bagulho. Ah, mano. Eu preciso comer primeiro antes dele vir. Ele não vai vir assim, né? Acho que não. Bora. Mano, ele vai explodir o bicho. Não, uma só não tem problema, tá ligado? No início. Ele errou ainda. Não, né, Renan? Apagou. Ué? Não explodiu. Como que apagou? Ué, estranho. Cara, que susto, cara. Achei que você tinha me fechado lá fora, caramba. Infelizmente, não dá pra te fechar lá fora. Até tentei. Ah, ele não entra. Ah, ele entra sim. Eu acho que ele entra, viu? Será que ele entra? Eu acho que ele é muito larguinho. Ih, vai, aproveita, aproveita. Ele não consegue. Eita, tô sem coisa. Boa, foi tão anticlimático, mas foi ótimo, vai. Nossa, eu tirei de umas partes ali que complicadas. Tem alguém pegando fogo dessa vez, meu não Deus saiu, do céu, mano. Velho, foi o VX. Calma, relaxa. Eu tô tentando fazer uma coisa. O quê? Oh, a gente chegou. Ah, ele tá tirando as do osso pra ficar só com as de pele, mano. Nossa, ele é um. Eu tô tentando. Cabeça de. Não, mas eu se não eu botar. Eu tô tentando tirar as de osso. Mas eu tô tentando tirar uma. Aí, tirei. É só colocar por cima, mano. Não precisa tirar nada. Pronto. Deu bom. É só colocar por cima, gente. Tem um caralho no chão aqui. Aí, boa. Por que você tava se machucando pra botar outra armadura? Sim, é porque eu já tenho 10 da outra armadura. Eu não usei nenhuma agora dela. Da rosa? Caraca, o cara tem 10 armaduras da rosa, mano. Então, a partir de agora, eu vou usar harder, só a armadura rosa, entendeu? Então, essa era a caverna certa, mano. Era a caverna que faltava. Olha, exatamente, que doido. Emílio. É verdade. Game dos clones. Não. É verdade, Emílio. É verdade. Game dos clones. Verdade. No Amazon Prime Video. Clones. Tá começando o Game dos Clones. Nossa, mas essa aí não é só pelo. É verdade. Assim. Tem um helicóptero, mano. De onde é que veio esse helicóptero? É verdade. Mano? Eu falo assim. Olha, tem um machete. Peguei um machete. E aí, pessoal, beleza? Tem uma roupinha aqui aí, que eu vou colocar. Onde que tem machete? Cadê a machete? Oh, gostei dessa roupinha, deixa eu ver. Eu peguei a machete. Não sei, tô com uma roupinha. Cadê a machete? Tá aí no helicóptero, gente. Cara, é um advogado, mano. Eu sou advogado, tá vendo? Ei, VX, tranquilo, mano. Oh, de terno, mano, caralho. Qual que é a roupa? Eu não sei, eu peguei qualquer uma aí, velho. Essa aqui? Caraca, tem um bicho diferente aqui, gente, vem ver. Caraca, mano, porra, tem mesmo. Nossa, ele é diferente do meu. Mano, tô com medo desse maluco aí. Tá louco, mano. Caraca, tá maluco, mano. Caraca, tá olha esse bicho aí. Que porra é essa? Louco, ele tá vindo, cuidado com ele, cuidado com ele, mano. Ele... Ai! Gente! Vai tomar no cu! Só vai se fuder, mano. Vamos, flechada. É, fica rindo aí, ó. Fica rindo aí, ó. Caraca, ele tem um bundão, olha isso. É de shot, hein, mano. Ele parece um pintinho, mano.
Parece mesmo um pintinho, mano. Olha, que bonitinho. É um sapinho de bundinha branquinha. Taquei fogo nele. Nossa, essa snipada foi... Essa snipada... Porra, dá aqui de longe, mano. Snipei o bicho. Vou dar uma... Boa! Morreu. Deixa eu pegar minhas flechas, deixa eu pegar minhas flechas. O pintinho que não tinha cu, mano. Ah, mano. Gente, alguém quer me dar uma porrada aí? Dá uma porrada, cara. Pra quê, mano? É só botar por cima, cara. Não, não dá, não dá, é porque eu tenho 10. Não, não em mim, ô seu imbecil! Puta merda, velho! Qual o seu problema, Fal? Nossa, velho. Quando eu falar tá bom, bate, bate mais, bate mais. Gente, bate mais. Eu tenho que assar outra perninha, eu tenho que assar mais comidinha. Tá bom. Mano, eu pedindo pro Paulo me bater, velho, que é isso? Bate, bate, eu bato. Peguei um troféu, mano. Peguei a cabeça do bicho do troféu, mano. Foda-se. Eu bato, eu bato. Gente, tá bom. Eu tô com fome, alguém tem comidinha aí, pô, da pai? Nossa, eu também tô morrendo de fome. Acabou meu chocolate, velho. E agora? Hã? Tem outro. Pera. Ai, meu Deus, ele me citou! Que porra é essa? Mano! Cuidado, velho. Cuidado. Mano, eu não vi nada, velho. Eu não consigo subir. Vai se fuder. Eu vou embora daí, mano. É, ele bugou, ele cansou, o bicho cansou. Que bala, hein? Tô snipando que nem o Fallen, mano. O verdadeiro. Vai lá. Cuidado aí, bicho, vai sair voando. Ah, esse aqui foi o mais fácil de todos, velho. Game dos clones. Ah, peguei aqui. Mais. De novo, mano, o cara quer tomar... Bate. Tô entendendo porque ele tá batendo, mano. Para! Tá ótimo. Obrigado. É verdade. Ô, oh, gente, tem que pegar aqui uma perninha. Tranquilinha. Pra dar uma comidinha. Uma perninha. Alguém bateu em mim, velho. Ô, vocês têm algum tipo de problema, cara? Não foi eu, não. É foi tu, eu. Né, Fal? Porra! Batendo... Não foi eu. Tava batendo no eu tava monstro. Fazendo um outro aqui, então a única pessoa que podia ser. Ô, Fal, acho que tem um bicho aí, mano. Eu acho que eu vi ele andando aí. Não tô nem zoando. Era esse grandão aí, mano. Não, tem outro. Eu acho que tem outro. Ah, velho, eu vou precisar sair daqui 30 minutos. Off mano. Man 2, obrigado pelo Subco Prime. Mano. Seja bem-vindo. Pra gente poder dar uma. Dá uma parada? Só se a gente ruxar bastante aqui e ver se tem alguma coisa. Mas dá pra construir cabana aqui se precisar? Uma cabaninha simples? Dá, né? Mas tem como? Ah, tem 18. Tem. Meu, fudeu. Se ele subir aqui, fudeu. Se ele subir aqui, tá fudeu. Ó, dá pra tacar uma... Calma. Tá com uma dinamite ali, uma... Ah, não. Se isso é um... Ah, como assim, velho? Como que foi pegar no VX, mano? Eu mirei no bicho. Passou por cima dele. Taca uma dinamite aí, cara. Nossa, mas daí matou. Pronto, não precisa atacar mais. Vou tacar fogo, então. Tem outro pegando fogo lá. Ah, o bicho pegou flecha. É, o outro lá pegando fogo lá, morreu. Morreu mesmo? Morreu. Ah, eu joguei uma flecha Wi-Fi, mano. Aí, boa. Tem mais um bicho. Caraca, aí. Caraca, eu tô quase ficando fuxilho aqui, velho. Que isso, que barulheira. Acho... Pô, eu tô quase fuxilho. Mais um desse aí, grandão, eu fico fuxilho. E aí, Cap, tranquilo? Aí, ó, bate em mim. Eu falo batezinho porque eu falo, ele gosta de bater nos amigos mesmo, né, velho? Então. Vem, bichos, vem. Põe uma perninha. Tá bom. Gente, alguém faz uma fogueirinha, eu tô morrendo da fome, mano. Fogueirinha, faz uma fogueirinha aí pro pai. Faz. Dá uma fogueirinha pro pai aí. Ah, deixa eu ver se tem como fazer a cabana. Tem. Não, mas é só daqui... Faltando 5 minutos pra reunião, a gente... Um minuto? É. Tem um filézinho de coxa, mano, gostoso. Uma sobrecoxa humana. Tem mais bicho? Eu vou usar esse aqui. Moeda, e aí eu uso
Qual que é o outro mesmo? É esse aqui? Falta um. Acabou minha água, é mano. Não é pano. É relógio, relógio. Onde tem relógio? Relógio, aí, boa. O que você tá fazendo? Mais um explosivo. Ah. Explosivo. E essas caixas aqui? Pô, essa caixa aqui é top. Tô fazendo mais um explosivo, velho. Essa caixa é top, mano. Pronto. Nada aqui, né? Essa caverna aqui embaixo é... Tem porra nenhuma, velho. Aí, aí. Claro que tem, velho. O que é que tem? Uns três bichos diferentes. E cadê? A gente não vai zerar o jogo? Ué, cadê o lugar aqui? A gente já não tá no final do game? Tamo. Tem um lugar pra vir, pra ir aqui. Então vamos zerar antes que o Fall saia. É aqui, gente. É onde? É no lago. A gente vai ter que mergulhar o lago. Gostei, mas eu tô sem comida, velho. Eu acho que eu vou fritar mais uma perninha pra ler, pra viagem. A partir que a gente mergulhar o lago, aí começa. Aí começa a loucura. Aí é foda, mano. Mano, que porra é essa? Que é isso? Que é isso? Que é esse negócio aqui? O quê? Esse braço aqui, esse... Porra é essa? Isso aqui vai passar um pouquinho do ponto, velho, essa perninha. É, velho, eu achei estranho essa merda, tava aí, mano. Mais estranho, não, mano. Tem jeito de pegar na mão. Ah, meu Deus do céu, os caras estão fritando perna, velho. Eu não tenho o que comer, cara, tem que comer perninha. Faz mal, será? Perninha. Ai, com perninha, ossinho, ó. Dá pra chupar até o ossinho, mano. Chupar o ossinho? Que delícia. Que delícia o ossinho. Não, chupadinho assim, ó. Vamos pro final do jogo, vamos. Bora pro final do jogo. Vamos. Bora. Come a perninha aí, Cap. Comi, deu, tô full, bora. Acho que eu tô comendo perna demais, mas tudo bem. Eu comi umas quatro. Bora. Bora, tô full comida, bora. Deixa eu trocar o meu baú aqui de respiração. Por que eu tô sendo lanterna? Ah, esqueci de ativar aqui, o... Ixi, tem que explodir aqui esse... Por que eu tô sendo lanterna no meu coiso? Você não mergulhou, você não... Ei, ai. É aqui, mergulhei, gente. Hein. Agora foi. Me enfiei num buraco aqui, hein, mano. Entrei no buraquinho. Agora foi, galera. É a final aqui, entrei é o final? Entrei no buraco, é o end... Nossa, que é isso, cara? Ai, tem piranha. Hã? Como assim tem piranha, mano? Peixe piranha. É um pedaço de madeira, você é maluco? Ah, tá. Achei que era piranha. Piranha. Ah, vai saber, né, mano? A gente nunca sabe descartar as coisas. Olha! Um gnômio! Olha! Que pena. Olha, um gnômio. Tá muito frio aqui, viu, mano? Vai dar ruim isso aqui. Eu não te perguntei! Cavalo. Como é que tá nadando mais rápido que eu, caramba? Não. É porque eu tô segurando shift, né? Olha! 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 Por que você é obrigado a me comer, Cap? Ah, não vou colocar o meu, tá preguiça. Minimizar. Mas vocês têm shift infinito aí, mano? É que a gente tem um bom condicionamento físico, né, Fal? É verdade. Essa é a diferença. Olha, tem um desenho. Um mergulhadorzinho com os peixinhos. Eu tô com frio. É um mergulhador com os peixinhos? Deixa eu ver. Dá pra construir aqui, Vixi? Só pra salvar a garantia aqui, mano. Caso a gente morra, né? Vocês estão ouvindo o barulho? Eu tô ouvindo. Tipo um trompete. Mano! Caraca, eu falo. O cara tá na obra. Vou salvar. Mano, tá rolando algum ritual. Tá rolando algum ritual satânico aqui nessa porra aqui, mano. Vocês estão ouvindo os tambor, mano? Vocês não estão vendo um dum dum. Eu vou salvar aqui, hein, mano. Acho que tá rolando carnaval na Bahia, mano. Oxi. Não tá vendo os tambores, o Olodum? Não tem tambor nenhum, não. Você tá maluco. Vocês não ouviram, mano? Entrei. Cuidado com as paredes aqui, mano, com a armadilha, velho. Será que tem armadilha? Tô indo na defesa. O VX não veio, não gostei disso. É que ele já sabe, ele não quer que a gente... Vai mergulhar aí, Fal? Ah, eu fui ver se tinha alguma coisa pra dentro, né?
Ai! É. Caraca, mano, veio os moradores, moradores aqui, mano. O cara com abadá, mano. Mano. O vendedor de abadá, mano, chegou. Ah, vambora, sabe? Vai, vai. Vai, Fal, vai, Fal. Tá, vai, Fal, tá travando aí, irmão. Só passa, mano, só passa. Tá com medo, pô? Não, eu, nossa, ele uma... olha a cara dele costurada. A cara dele é costurada, é o Leatherface, mano. Ah, não. Ah, não, eu não travei. Vai, vai, Cap. Vai, não deixa ele sair não, Cap, vai. Vou ajudar o vestido aqui, que ele tá com dificuldade técnica. Ele é o Leatherfacers. Ele pegou a rosto de algum dos tripulantes e transformou em cara. Yeah, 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 yeah. Ah, ele é o sem rosto, é o Slenderman, então... Vou pegar uma perninha aqui pra viagem. Vocês não se importam. Vou levar uma perninha pra viagem, é foda, mano. Meu Deus, que buraco é pequeno, velho. Que buraco é pequenininho, né? Às vezes ainda é. Bem o buraco pequenininho, mano. Ah, mano, mano. Ah, mano, deixa eu ver. Pera, tem uma volta aqui, gente, ó. Vocês foram aqui pra trás, aqui, ó? O quê? O quê, cara? Deixa quieto. Você vai dando mesmo lugar. Opa, não tinha nada não, lá não. Ah, fui não. Conferir e não tinha nada, gente. Conferi lá e não tinha nada. Caraca, mano. Você tava conferindo, cara, mano. Tava conferindo, vai que tem alguma fita, alguma coisa. Vocês não sabem. Tem mapa nisso aqui? Nossa, não tem, mano. Não tá aparecendo. Ah, porque é o... Pô, uma fita. Será que o menino fuga vai ter milicar? Onde? Armacy Breakout. Ok. Oh! Eita, quebrou tudo ali os vidros, mano. Eita, pegou a criança, a menina, que tava no cadeira de rota. Que isso, gente? Rapaz! Nossa, que absurdo. Ok. Vamos zerar então? Onde é que vai? Onde é que vai? Bora, bora. Nossa, cuidado. Nossa, mano, ele deu uma escorregada. Ele deu uma escorregada. Ele tá mutado, mano. Ele quase foi. Nossa, gente. Alguém me empurrou, mano. O boneco foi, velho. Nossa, ele quase foi de base, mano. Vou ter que pegar essa porra. Ah, se bem que nem era tão alto, né? Era uma machucadinha no dedão do pé. Só pra dar uma dorzinha, né? O que temos aqui? Mano, a gente tá entrando no inferno, velho. Olha isso. Hã? Olha isso. A gente tá entrando no inferno. 2020? Eu tô com fome, mano. Já. Que merda, velho. Vai dar 5 horas já, cara. Vai até que horas, cara? Eu vou indo, né, mano? Porque eu sou jovem, né, Fal? Ao contrário de certas pessoas nessa call aqui. É verdade, verdade. Eu tenho uma reunião com o conselho, né, mano? É, Fal, eu... Conselho? Eu tenho... Lá, conselho? Mano. Conselho de anciões. Nossa! Dá daí, VX. Conselho Jedi, mano. VX, tem mais um cara. Que isso? Caraca, o cara fez zero pezinho ali, mano. Ai, velho. Sai, ele falou. Sai. O que é isso aqui, mano? É o inverno? Nossa, o outro se meteu na frente aqui, mano. Ah, tem mais um! Ah, vamos ajudar, vai. Vamos ajudar logo. Por favor, né, velho? Aqui. Tô matando todo mundo sozinho aqui. Mata. Mano, vai tomar no cu desse bicho aí. Você tá de sacanagem, porra. Tô me ligando, mano. Não vou atender. Não enche meu saco. Ah, mas tá vivo aqui. Matei. Acho que eu vou fazer uma fogueirinha pra fazer uma perninha. Tô afim de fazer uma perninha, não? Já tá com fome de novo, cara. Caraca, mano. Eu tô, mano. É que eu como de 3 em 3 horas, mano. É que eu sou fit. Oi? É que eu como de 3 em 3 horas que eu sou fit, Fala. Tá com gastrite? Eu acho que eu vou comer um bracinho. Ai, só cala a boca, mano. Ó, tem suquinho aqui, mano. Eu tenho peixe. Ele estragou? Eu tenho peixe. Olha! Um gnômio. Olha! Olha o demônio! Minha perninha ficou... Alguém comeu minha perninha, velho. Ah, mano, não, vai... Não, é peixe. Eu coloquei peixe. Eu coloquei peixe. Tem meu peixe. Eu vi que você comeu peixe e tossiu, mais um né? Peixe. Vai aparecer aí pra comer. Ah. Eu tinha botado uma perninha pra fitar.
Tem mais alguma coisa pronta aí, eu não tô com fome não, gente. Bora. Let's go, let's go. Quero fazer... Let's in the go. Let's go, let's go, que o tempo tá acabando, o tempo tá acabando, bora. O tempo não para, bora, bora, bora. O tempo urge. Não para e se estriburge. Eu tô pegando os ossos aqui. Vamos lá. Ó, oh, tem dinamite aqui, hein, mano. Muita dinamite. Dynamite, velho. Aquela música do BTS. Dynamite, é? Nossa, é. Eu ia falar. I wanna be a dynamite, so dynamite. É isso mesmo, cara. Oh, quer dizer, falta. Ai, ai, velho. Gente, não dá cover, mano. Gente, depois vocês tiram uma foto, um print da minha roupa quando ela tiver full. Eu devia ter full equipado. Eu nunca vi. Full gosma, eu nunca vi o full equipado gosma, é. Como é que falta ainda? Por que eu tô seguindo ele, inclusive? Eu tô indo, eu tô avançando na caverna, né? Esse bichinho aí, meia bomba aí, ô. Meia bomba? Tem uma caverna aqui, hein, mano. Ah, a katana é muito roubada, mano. A gente já tá dentro de uma. Quer dizer, uma cabana. Você viu bem, né? É o Michael. Ai, ai, mano. Já, já. Opa, vou salvar aqui. Calma, eu não tenho mais? Eu... Evoluiu! Eu não tenho mais, mano. No Brasil. Como é que vai parar meu Michael, mano? Tô triste agora, vou salvar aqui. Bora. Bora que falta pouco tempo. Bora, bora. Nossa, olha isso, parece garras metálicas. Uau, parece os olhos. A gente tá tentando encontrar o time. Time. Pera, não, velho. A gente tem isso aí, né? É o cartão, é o cartão. A gente nem foi no barco, né, velho? Ele tá abrindo, ele tá... Alô? Tá lagando? Calma, alô? Gente, alô? Nossa, meu jogo tá travou, morreu. Muito, mano. Gente, meu jogo... Vai crashar meu jogo. What? Nossa, ai! Pra... Caraca, escondido de secreto. Parece aquele clipe do Foo Fighters, The Pretender, tá ligado? What if I say I'm not alive? Pera, tem uma corda aqui. Tem uma corda que sobe aqui, mano. No meio do nada. Tem tinta, eu pintei. Ah, você pinta como eu pinto, VX, olha. Pintei, sim. Tem coisas aqui em cima, eita. O laboratório. Olha. Tem coisas aqui em cima. Eu não faço ideia. Pera, o Fal foi pro outro lado. Tem osso, coisa... osso. Tem osso aqui. Olha, osso. Tem osso. Uma escada aqui pra cair. O Fal já foi lá pra frente, né? Porque o Fal, ele é precoce. Eu tô pegando osso. Não, pera. O que vocês pegaram lá do outro lado? Ah, agora você quer pegar coisa? Não vai passar, não. Não vai passar, não. Não, não vai pegar, não. Não vai passar, não. Isso, velho. Coronga. Vamos, cara. Vamos, cara. Bora, bora, bora sem ele. Bora sem ele. Speedrun, speedrun. Não, tranquilo. Speed não, tranquilo. Olha, pode ir, olha, pode ir. Cara, olha. Olha, olha. Bota a menina, cara. Olha, olha, olha esse buraco, cara. Olha. Sahara, Samantha. Entrei no buraco aqui, cara. Olha, eu entrei na 20. Eu entrei na 20. Eu dei uma pintada aqui também. Você deu uma pintada aqui? Eu dei uma pintada ali. Eu dei uma pintada e entrei. Olha, na ventou, 20, inventou. O VX é impostor, mano. Toda hora, toda o VX é impostor, parou. Mano. Entrou aqui, na 20. É onde ela vivia. É onde ela vivia aqui, olha. Meu Deus, a menina morava aqui, mano. Nossa, em São Paulo isso aqui é 4 mil por mês, velho. Você acredita nisso? Onde é que eu vou? Onde é que eu vou? Onde é que eu vou? Ali não tem nada, fechado ali. Tô indo, tô indo, tô indo. Aí tá fechado, VX. É fechado sim, mano. Ah tá, eu não olhei pra cima, foi mal. Fechado, é fechado. Ah, dá pra andar rápido aqui embaixo, mano. Olha, uma cafeteria, olha! Olha, a gente tá dentro do laboratório. Tem gente que toma café! Mentira, eu quero tomar café, mano. Isso aqui é uma... Poxa aí, que não... Nossa. Merda nenhuma. Desculpa. Nossa, tomando cafezinho, comendo uma torradinha gente, mofada. Gente. O dinheiro. Pra... Finalmente dá pra usar o dinheiro, velho. Nossa, comprei barra de chocolate. Dá pra comprar barra infinita.
Nossa, cara, nossa, mano. Vou comprar todas as barras de chocolate dessa porra, velho. Nossa, a gente é muito rico, cara. Nem tinha me tocado quão rico a gente era. Nossa. Uau. Ô, bunda mole, sai daí, ô. Quem que é que tá aqui? Ô, Fal, sai, vaza. Tô comprando, mano. Ah, tá. Sei que você tava tentando roubar. Álcool. A gente sabe quando o jogo é bom, quando dá pra tomar café dentro dele. É isso. Calma aí. Quando dá pra tomar café dentro do jogo, é porque ele é bom. É porque o jogo é... Tá fechado aqui, mano. É mesmo, VX? É. E quando dá pra tomar no... Café. Nossa, eu entrei dentro da parede, café, quase que caí dentro do precipício. Mano, eu tô gastando todo o meu dinheiro em... Gente, onde é que vocês foram? Calma. Onde é que vocês estão? Dá pra tomar água. Gente, onde é que vocês estão? Alô? Ah, mano. Os caras vazaram, mano. Ah, tá aqui. O que foi que você tá rindo aí? O que você tá dando essa risadinha? Vai passar não, filho da puta. A risadinha. Ele tá dando com a cabeça no teto, mano. Olha lá. Tá vendo isso? Nossa, ele tá muito rápido, olha. É, mano. É pra descer aí? O que tinha pra cá? Acho que é. Tem nada, é pra descer aí. Não tinha nada. Olha, hospitalers. Muito pano. Que isso, tem um lugar aqui. Olha, tem um tiranossauro homem. Ó, opa, criança. Tiranossauro homem. Não é tiranossauro, mano, é... Ah, tem uns fetinhos capoeiristas, mano, cuidado. Caraca, mano. Nossa, então são as crianças, velho, que tava aqui. Será, mano? As crianças que estavam aqui fizeram experimentos horríveis com essas crianças, cara. Esse tempo todo a gente tava matando humaninhos. Olha o pé dele. Tem um pé torto debaixo ali, ó. Olha ele. É mesmo, ele tá com um pé. Ele é o Curupira, mano. Tem um pé a mais, mano. Olha, tem a parte de trás. Ah, foi aqui que quebrou o bicho, saiu de lá de dentro e matou todo mundo lá na gravação. É, aqui mesmo. Aqui mesmo. Posso quebrar aqui também? Nossa. Ih, ele tá ali, olha lá, ó. Ele tá aí dentro? É agora a fight final, mano. Ele já viu. Ele já viu. Mano, ele já olha viu. Isso. Olha aqui, gente. Olha o John. Vocês já viram o John? Eu não sei onde é que você tá, mano. Vem cá ver o John. John. É o John. Cap, olha o John. Que porra é essa, mano? É o John, esse cara. Ah, que bonitinho, esse. Olha. É bonito, hein? Vou pegar ele no colo, Calma aí, coloca ele na cama certinho, tadinho. Caralho, aí, pronto. John. Deixa ele deitar na cama aí. Pessoal. Ah, que bonitinho, velho. Olha. É, Fal, você avançou sozinho, né, Fal? Aí é o que acontece, viu? Perdeu as coisas. Acabou. Aqui pra trás, mano. Ah, tá pra trás. Você tava matando o bicho lá já. Falando em bicho. Mas é que vocês entraram em algum lugar, eu não sei onde. Boa. Eita, eu ativei o alarme de incêndio da instalação, mano, com esse fogo. Nossa, que bala, hein? Very nice. Very nice. Tô quase completo já, mano. Tô com 7 completo. Não tô, porque ficou um pedacinho. Ah, meu. Nunca vou ficar com 7 completo. Sério? Uhum. Você tá com... Deixa eu ver seu 7. Oi. Nossa, olha isso aqui, velho, que horror. Tá com a parte do peito de... É, de... Olha isso aqui. É, velho, eu fiz merda. Tá meio ruim aqui o negócio. Deixa eu ver eu não ligo pro set completo do Cavaleiro Lendário aí, mano. Olha lá, o VX tem um pezinho também, mano. Mano, olha ali. Olha isso aqui. Que gente, porra é essa, mano? É assim que é feita a moeba, sabia, mano? É mesmo? É. Cara, tem um slime é assim, mano. Tem um olhinho aqui, um olhinho ali. Tem mais coisa aqui, hein? Nossa, ainda bem que não tem outras partes. Ainda bem que só tem olho e nariz, né, mano? Propriedade da Megan. Ah, não. Megan. Sabia que era coisa dela, mano. Pô, Drake e Josh é foda, né, mano? Puta que pariu, mano. A coisa da... Olha, a propriedade da Megan, mano. Nossa, velho. Tá tocando música. Pra mim não tá tocando música. Tocando música mesmo. Onde? Tá tocando música mesmo. Eita, tem outro desenho aqui, mano. Mas só que o Fall já fez speedrun. Olha. Ah, tá passando um filminho, gente. Olha aqui. Apresenta aí. Apresentação. Vai.
Então, pessoal, como vocês podem ver aqui, o projeto Através da Descoberta, nós analisamos as células de RNA e DNA. Com isso, a gente conseguiu que o RNA mensageiro pudesse... Acabou a apresentação, era isso, gente. Muito obrigado a todo mundo que assistiu hoje. Vambora, tá, essa era a apresentação. Legal, gostei. Obrigado, obrigado. Trabalhei a semana toda nesses slides aí, mano. Caraca, mano, esse laboratório é gigante, velho. It's giant, man. Pô, olha, peguei um papel aqui, peguei um papel. Uns desenhos estranhos, a Megan fazia uns desenhos estranhos, mano. Que porra é essa? É um laboratório. Né? Um artefato. Uma torre. Ah, dá pra eu sentar. Fechado aqui. Ô, oh, VX, oi, tudo bom? Oi. Tranquilo aqui. Ah, dá uma relaxada. Tá, vamos conversar sobre o trabalho. Pera, você sentou meio errado. Hã? VX. Hã? Tinha um papel agora... ali, mano. Ai, ai. Essa Megan, viu, VX? É fogo, viu? É, brincadeira, né? É, mano. E o Fal, então? Megan, tá... achei a Megan! E o Fal que tá rushando lá o gameplay, lá, pra como desconstruir. Eu não tô rushando, cara. Eu tenho 7 minutos. A gente tem 7 minutos, vamos terminar logo, vai. Parou de palhaçada, vai, vai, vai. Você vai jogar o conteúdo pro seu YouTube, mano. É, mano, tô tentando fazer um vídeo grande pra dar uma monetização boa, o cara tá rushando o bagulho, velho. Olha aí, mano. Ah, nunca vi. A gente termina amanhã, então. Seu cu! Nossa, mas seu... Seu... Não! Você termina hoje. Aqui, mano. Fal, fala lá que você vai atrasar, que você tá trabalhando. Finge que você tá trabalhando. Fala pra eles. Ah, tô trabalhando. Eu sei que não é trabalho nem nada, Fal, mas se eu falar pra eles que é trabalho, acho que eles acreditam. Vamos, bora. Bora. Peguei um desenho de um desenho. Tá cheio de criança aqui, mano. Tá mesmo. Tá mesmo. Caralho, eles meteram a capoeira sincronizada, mano. Foi. Tums que tinha doido. Foi sincronizada a capoeira aqui, velho. É, aqui tá uma parte mais creepy aqui da instalação, né? Tá mais. Nha. Capoeira sincronizada, velho. Uou! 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 Chegamos no artefato! Uou! Uou! Como? O artefato tem no vídeo. Pode abrir? Ô, ô, Fal. Fal tem que vir aqui, né, mano? Fal, Zé Ruela, agora ele tá lá. Vem, Fal. Ó. Vai abrir? Cuidado, hein? Vai que dá choque. Calma, o artefato tá alimentando alguma coisa, mano. É o time! É o time! Ele tá morto! Ele morreu! Pera. Não! Time, não! Ele morreu. Bota ele aqui nessa cama, VX. Que isso? Desgrudou a cabeça dele do bagulho. Nossa, ele tá todo VX, grudadinho, bota mano. Bota ele aqui na maca. Bota ele aqui na maca. Bota ele na maca. Nossa, velho. Não faz isso não, que eu acho que ele vai virar um monstro, demônio. Pera, ele tá vivo? Pera, ele tá mole? Ele tá... Eu não sei, velho. Galera, ele tá no meu colo. Mas bota ele aqui ele na tá maca, vivo? VX. Vê se dá, colo. Vê se dá. Coloca ele aí, vamos reviver bota ele, mano. Bota ele aqui, VX. Eu tô indo, tô indo, tô indo. Eu vou conectar o fio aqui desse lado. Time. Cara. Não, vou dar o cabo. Ele. Mano, eu não sou médico, velho. Isso aí aqui. Eu acho que é... Bonequinho. Conecta. Ai, meu cabos. Deus, eu coloquei o boneco. Ah, botou o bonequinho com ele. Ai, seus merda. Ele vai pra barrala das crianças, mano. Oh, velho. Tadinho do time, mano. Dead is dead, tá escrito aqui, ó. Gente, eu tenho uma ideia. E se a gente ressuscitar ele, mano? A gente dá uns choques. Ó. O que você tá fazendo, VX? Você sabe o que você tá fazendo? Meu Deus, ele tá enfiando os negócios na criança, mano. O que você tá fazendo, mano? Ele tá plugando os cabos na criança, velho. Não faz isso, cara. Isso pode ser do controle. Você tá maluco, velho. Ele pode virar um daqueles monstros. Você tá doido, VX? Não faz isso, cara. Eu vou te impedir. VX, eu vou impedir você, VX. Não faz isso. VX, não faz isso. Ele pode virar um gênio do mal. Ele pode virar o Elon Musk. Não faz isso. Não faz isso, mano. Vai que ele vira o Elon Musk, mano. Não faz, não faz. Tá doido? É que ele cria um Cybertruck, mano. É, mano, você tá doido? Dá sua vida por ele, VX. Dá sua vida por ele. Eu entro, vai. Não, entra você, VX. Eu não vou dar minha vida pelo Elon Musk, velho. Alguém entra ali, vai. Vocês vão trocar a vida com ele? É isso? Eu não. Tem uma fita aqui, tem uma fita aqui. Eu tenho uma fita, vamos ver a fita, vamos ver a fita. O time pode esperar, mano. Acho que é o segundo teste do artefato. Deixa eu ver. Oh. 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 Oh.
Eu não vi, calma. Oh. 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 E esse teste derrubou um avião. É isso! Ah. É isso, cara! É isso! Esse é teste isso. Derrubou um avião, mano. Nossa, velho. Não, pera. Eu tenho imagem aqui, velho. Os caras deixam o copo de café em cima da folha. Deve Zeb. Tem outra salinha pra cá, hein? Papai. Onde que você morreu. Viu o papai morreu? Aqui. There is dead. There is dead, tá escrito. Aqui onde, porra? Não sei onde que você tá, aqui, cara. Seu nome aqui. Sumiu. Nossa, tem bicho aqui. Onde é que você tava, X? Ah, tava aqui. Papai morreu? Ali, papai morreu. Ah, papai morreu. Você viu que tem uma porta aqui com um segundo artefato e não dá pra passar? É mesmo? É, tá aí. Ah, então... É porque a gente não tem um cartão. Mentira. Se a gente não zerar isso aqui hoje, eu vou mandar todo mundo. Não, falta matando gente, mano. Que vir pra esse lado que Mas a gente explorou todas as cavernas, mano. Tá, e a gente deixou o rapaz lá, plugado nos cabos lá, mano? A gente tem que ligar aquele negócio de alguma forma. Ou, esse raio que deu aqui embaixo, na estação, embaixo de baixo, mano. Ou será que a gente tá em cima? Deu um raio? Vocês ouviram o brilho do raio? Nossa, tá lotado de viking aqui, nossa, mas tá lotadaço, viking, mano. Meu Deus, vai fazer 18 bombas aqui, mano. Dá pra fazer o Cybertruck do Elon Musk, mano. Ó, tem sangue, ó, tem um rastro de sangue aqui, gente, agora que eu percebi no chão. Tem mesmo, pegadas, mas o que, tá que tem vendo? Aqui antes? É mesmo, as pegadas de criança? Ah, não. É a Mason. Ó, calma aí que eu tô cansado, porra, tô sedentário, calma, mano. Calma, quarentena tá foda. Não é a Mason, é a... Como é que é o nome da menina? Jason. Uou, olha, que bonito, cheguei. Uou! Que bonito, uou! Ó, eu acho que é perigoso, se cair pode morrer. Acho que não cai, não. Cuidado aí, bichinho. Uou! Ah, não, aqui não cai não, vidro. Uou. Ah, aqui, a caverna, eu acho que a gente passou. Como, sério? Mentira. Que a gente nem olhou pra cima. Mentira. Não tem outra caverna, gente. Oia. Caralho, mano, como é que eles construíram gente, tudo isso? Tem uma criança ali, tem uma criança onde? Tem uma criança, ela tem. Tá aí, ela tá tem. Aí. Ela tá viva. Ah, não. É a Megan! Gente. Não, que isso? Você é louco, Val? Cara dando uma flechada nela! Tá maluco, Val? Tá doido, porra? Você tá louco? Eu tô olhando pra ela. Megan? Ela comeu alguém, mano. Megan? Ela comeu alguém? Ela tava com um aviãozinho. Acho que é chocolate, gente. Não é comeu alguém, ela tá. Caraca! Ela me olhou com cara de demônio. Ela tá. VX, tô com a flecha na mão aqui, mano. Cadê, mano? Alguém... Ô, VX, dá o teu Play 5 pra ela, VX. Dá o teu Play 5 pra ela, mano. Tadinha. Não vou dar. Não vou dar. Não vou te ela dar. Ela apontou, Play 5 ó. Nenhum. Você tem cara de bostola, mano. É. O que ela. Ela não sabe falar? Gente! Ah, meu Deus do céu, velho! Fala! Que porra é essa, mano? Mano! Mano, pega a motosserra! Foda-se! Que porra é essa, velho? A menina virou um monstro S.A., velho. Você tá doido? Virou todos eles junto. Olha isso! Mano! Nossa, fodeu demais! Ela virou um monstro S.A., mano. Eu não tô ouvindo nada, velho. Cuidado, Fal! Nossa, o Fal tomou uma na cara. Fal, você tá mutado, né, pra variar. Nossa, faltam duas na cara, mano. Ai, meu Deus. Mano, dá flecha pra mim. Eu não tenho flecha, eu não tenho flecha. Meu Deus. Vou tentar. Taca fogo nela. Meu Deus, velho. Eu usei todo o meu escudo. Esse parasita aí é foda. Esse parasita que ela pegou, esses vermes, mano. Meu Deus do céu, vem aqui, me segue, passando fogo, vem aqui. Ah, eu tenho arma, esqueci taca dela. Taca bomba, sei lá, mano. Taca dinamite, explode essa porra. Ah, mentira que eu errei, velho. Pera. Agora acertei. Sai de pau. Nossa, falta um hit, mano. Eu vou tacar dinamite. Cuidado, não fica perto dela, gente, Taquei, gente, cuidado! Joga dinamite nela, foda-se! Pau, sai de perto, não, Pau! Me ajuda! Pau, você é um Zé Ruela. Sai daí, Pau, sai correndo!
Sai daí, mano. Tá aqui dinamite, tá aqui dinamite. Não sei se vai pegar. Ah, ela pulou, velho. Tá vindo pra cima de mim, tá vindo pra cima de mim. Agrou aqui, agrou aqui. Cuidado. Botei fogo nela. Botei cuidado, fogo. Fal, sai daí, Fal. Agora vai pegar. Pegou. Matou? Acho que matou, caralho. Garante, garante. Nossa, tá vivo, velho! Eu só tenho mais duas dinamites, mano. Caraca, sai de perto, sai de perto. Não fica perto dela, não. Tem dinamite ainda. Ô, Cap, eu tô com toda a armadura full. Cuidado, Fal. Sai daí, Fal. Sai de perto, Fal. Tira uma print pra mim, Cap. Tira uma print. Eu tô com a armadura full. Vem, vem. Tá, print. Foi. Bate nela, caramba, vai. Obrigado. Nem tirei print, mas alguém clipou. Alguém clipou aí, chat. Sai de perto, Fal. Cara, o Fal vai morrer nessa fight, certeza. Calma, ela tá com três patas só agora. Ah, a gente vai ter que derrubar... Ah, mano, agora não tem mais dinamite. Acabou. Acabou a dinamite aqui. Eu tenho. Tá, eu não vou chegar perto dessa porra, aqui, não. Mano. Vai lá, chega perto dela lá, mano. Eu tô tacando fogo nela, foda-se. Eu não tenho sinalizador, mano. Meu Deus! Mano, what the fuck? Morreu? Toda essa porra. Calma com a dinamite, tô tacando dinamite, calma. Puta, eu esqueci de acender o bagulho. Aqui sinalizador nela, foda-se, velho. Sinalizador pega fogo, né? Ai! Eu também, tô tocando tudo. Galera, tive uma ideia. Que isso? Virou uma Beyblade, menina, velho. Você tá doido? Ela tirou todo o meu escudo. Ela tirou todo o meu escudo. É, então cuidado. Cuidado aí. Mano, eu vou pegar a porra do... Foda-se. Vem cá, então. Desgraçada. Bora tua vez. Vem. Que isso? Gente, ela cagou 18 bebês. Eu não sabia que... Mano, pelo menos... Mano, meu Deus do céu. 18 bebês no mínimo. Então. Explodiu os bebês, mano. Boa. Só não me explode, né, no processo, né, queridão? Ai, tem a C4, tem a outra bomba. Acabou minhas bombas. Calma aí. Saquei. Me dá cover que eu vou cuidado, não chega perto. Caraca, velho, vou fabricar bomba. Ai, caralho. Eu tô botando fogo nela. Tá aqui bomba, não chega perto dela. Não pegou nada. Ela veio pra mim. Meu Deus. Aí, ó, tá aqui outra bomba. Não vai pegar, ela vai vazar. Ah, filha. Calma. Alguém tacou bomba em mim? Porra, é essa? Gente. Eu tô com fome e sede. Eu tô fabricando bomba aqui, velho. É legal que daí... Ah, tem bebê aqui ainda, velho. Matei os filhos dela, velho. Só tem mais uma bomba aqui, mano. Não morre não, se desgrama. Eu tô levando ela pra você, foda. Calma aí. Como é que faz bomba? Não lembro, velho. Vou fazer molotov. Ela tá vindo pra mim, hein? Foda-se. Falou. Ela cagou mais 18 crianças, velho. Ela cagou, velho. Puta, eu joguei o molotov errado. Tá acabando meus molotov, mano. Meu Deus! Morreu! Nossa, boa! Ela tá ali ainda, velho. Ai, calma que os filhos tão putos, gente. Cuidado com os filhos. Galera, eu peguei a... Pegou a criança? Calma. Ela tá bem? Nossa! Ela tá viva? A gente tem que voltar lá. A gente tem que voltar lá e colocar a criança, mano. Vamos voltar lá e colocar essa criança. Mano, a gente fez um exorcismo da menina, velho. Nossa, a gente é tipo... A gente é tipo Lactopurga, mano. A gente tirou o parasita da criança, caraca, velho. Caraca, mano. Cantine, né, velho? Nossa, mano. Vamos levar ela lá. Pera aí, tá? Monitor quer desligar. Ela tá bem, parece, mais ou menos. Ah, quem que foi? Nossa. Não foi o Fall. Caraca. Não foi eu, não. Foi falta. Quem que me bateu, mano? Não foi eu, velho. Tá louco? Se a criança bugar. Nossa, que ódio. Nossa, que velho. Nossa, eu vou pegar o Fall, velho. A criança bugou, nossa, velho, no chão, velho. Sério, bugou? Nossa, velho. Ela bugou? Nossa senhora, velho. Nossa, se o Fall bugar o bagulho, velho. Mentira. Pera, mas cadê a criança, BX? Tá na minha mão. Ah. Tá não?
Não. Ó, eu acho que se a gente colocar a criança na máquina agora, a gente vai... Tem alguma coisa aqui, que ela, é isso? Ela não tá na tua mão. É o papai. O papai é um monstrinho do Monstro S.A. Ela... Ah. Não tem nada na sua mão aqui pra mim, velho. Ah, não. Se o Fall bugou esse jogo, velho, eu vou... Nossa, velho, vou banir o Fall da Twitch. Ó, calma. Como é que larga isso aqui? Como é que larga ela? É, não larga, porque você não tem... Não dá pra largar, vem. Você não tem ela na mão. Eu tô vendo, o cap que tá bugado só. Nossa, Fall, você bugou o jogo, Fall. Nossa senhora, mano. Nossa, Fall. Vou te banir da Twitch, Fall. Dá copyright. Cadê? Vai colocar ela aí? Aí, ó. Colocar. Caraca, essa voando, cara. Coloquei, e aí? Mano, colocou. Você botou metade da criança aqui pra mim. tá meio embaixo aqui, você botou. Gente, ela caiu. Eu olhei, anotei. Peguei aqui, Sahara. Uma pessoa viva. Eu peguei um cartão. Peguei um cartão dourado. Viva. Onde é que vocês viram o negócio de cartão dourado? Ô, Fal. Ô, aqui, ó, o cartão aqui pra passar aqui, ó. Cabeça louca. Ó, vai dar uma atrasadinha aí na reunião, hein, Fal. Deixa eu ser... Para o segundo artefato. Nossa, tem um segundo artefato. É outro boss? Tem a reunião, mano. Nossa, VX, não é outro boss não, né? É outro boss, Vamos correndo aqui. Não sei, vamos correndo aqui, vamos ver. Ah, tá acabando, VX. É aqui, ó. Galera, é aqui, ó. Eu não tô voltando pra caverna, né? A gente tá voltando pra uma caverna aqui, mano. A gente tem que pegar algum bicho vivo e colocar lá? A reunião secreta lá, velho. Precisa de um ser... Eu me sacrificaria. Dá pro falso... Você tá bem, VX? Gente, não faz isso. Dá pro falso sacrificar? Eu quase morri. Como assim sacrificar? Ele quer sacrificar aí, velho. Que não. Tá acabando, VX, responde. Senão... Tá acabando, Fal, tá acabando. Tá acabando, boa. Só pra saber. Fal, avisa lá que você tá trabalhando, né, Fal? Deixa eu avisar aqui. Aí, já tô chegando, mano. Tamo no endgame aqui, velho. Já vai acabar já. E ele marcou... Mais meia hora, no máximo. Preciso. 15 minutos. Olha só, velho, ele marcou o jogo com outra pessoa, mano. Não é jogo, cara. Eu vou até fechar a live, porque é um bagulho ultra secreto, mano. Nossa. Sim, não é, velho. Isso, sei lá. Pode crer, Fall. Nossa, velho, Fall não, cara, não tem como... Por que a gente tá saindo da caverna? Dan... Fala com seu amigo. Dan Bubble. Você tem muito... BBLLE, obrigado pelo sub com o Prime. JPLC1410, obrigado pelo sub com o Prime também. Muito obrigado, gente. Eu tô aqui focadaço no jogo, velho. Não tô nem vendo nada. Tá, pega, que susto, achei que tinha bicho aqui. Nossa, tem um monte de gente morta, mano. Nossa, mano. Onde é que a gente tá, velho? Nossa, essa caverna... A gente tem que ir nessa meiuca aí, mano. Não, acho que não é pra descer, porque a gente já tava lá embaixo uma vez, não? É, eu acho que tem que vir por aqui, ó. Eu lembro desse negócio aqui, só não... A gente tava lá embaixo. Pera, tinha como subir sim. Gente, eu vou usar a lanterna, porque senão eu fico sem usar a lanterna o jogo inteiro. É verdade, não usei a lanterna até hoje. Eu também vou usar a lanterna, mano. Aí, ó. O que é isso aqui? Porra nenhuma. Não tem nada aqui também. Ué, minha lanterna já ficou sem bateria, velho. Ué, tem uma saidinha aqui, ó. Que lugar é esse? Calma. Tô entrando aqui, outra mano. Outra parte do laboratório aqui. Mais laboratório aí? É, tem umas cabeças aqui, ó. Eita porra, aqui. Nossa, tá lagando tudo aqui, mano. Tem mais laboratório mesmo. E aí? Cadê o Fal? E aí, tudo bom? Beleza? Tô aqui atrás. Vou comer um chocolate aqui, mano. Pronto. Nossa, eu coloquei a armadura sem querer, mano. Mano! Ah. Que isso? É muita gente morta. Ah, mano, é outra boss fight? Tu não tem mais nenhum item, cara. Puta, mano. Nossa, se for outra, se for mais difícil ainda, fodeu. Item peru? Eu não tenho mais item, mano, pra boss fight, velho. Eu gastei tudo, mano. Tudo que eu tinha, eu gastei. Eu achei que era o último boss também, mano. Ah. Val, tá vendo essa cabeça aí? O cara sentou na cabeça, mano. Que cabeça? Cap, cara. Que isso, Fal, sentando na cara.
Ah, é tem isso, aqui, cara. Aqui, ó. Desrespeito. Oh, deixa eu tomar um café aqui, calma aí, calma aí. Não tem cafezinho pra tomar? Tomei um cafezinho. Tem aqui, aqui, ó, na recepção aqui, mano. Toma ali um cafezinho ali. Opa, quero. Sem açúcar ou com açúcar, mano? Ah, vou... Hã? Onde é que tá? Aqui. Ó, dinamite aqui, hein. Pô, é com açúcar, tá dando, mano. Dinamite o jogo, mano. Cappuccino tá com dinamite. Açúcar, por favor. O jogo tá nos dando dinamite. Isso não é bom, velho. Ou talvez seja. Seu nome, senhor? Luciano. Juliano? Espera o cap. Só falta o cap. Pegando. Eu sugiro você se segurar agora, tá? Não sair clicando em tudo, por favor, tá? Senão você vai foder. Ah, como é, se Fal. Eu saísse clicando em tudo, Fal, ele né? Tem um problema, assim, foda. Ó, já clicou, viu? Já saiu clicando, já. Ó. Eu saí apertando, apareceu o E, eu apertei o E, mano. E agora? Cap, não me mata, VX. Fal não tem nem mais armadura direito, que... mano. Ele tem dois intestinos presos, um na... Ó, assim... fica vacilando aí, ó. Culpa do Fal, ele vai fazer o final ruim, quer ver? É, mano, certeza, ele vai fazer o final ruim. Por que culpa de mim, tá louco, mano? Sai fora. Tenho certeza que a culpa é tua, se a gente fizer o final ruim. Ah, mano... Ah, como que a gente faz o final bom ou o final ruim? Uia. Não, Vixi, se você já sabe o final, então deixa eu o Cap na frente, mano, pra tomar as decisões. Porque você já sabe qual que é a decisão boa ou a decisão ruim. É, melhor, né? Eu também acho. Ah, você já sabe qual decisão tomar, eu e o Cap não. Olha, que da hora, aqui no alto das montanhas. Oh. Ih, isso aqui é o CEO, velho. O Elon Musk vai estar aqui, mano. Pera. Olha, a bolota aqui. Isso aqui foi um negócio que derrubou o avião. Isso aqui foi um negócio que derrubou o avião. Foi esse mesmo. Ah, foi o Fal. Vai sair clicando em 18 coisas. Fal, não clica ainda. Não, pera. Tem um avião aqui, mano. Se a gente ativar, o avião cai? É porque a gente precisa... Ó, presta atenção. Presta atenção. Tem outro negócio aqui também. Você tá vendo aqui, ó. Gente, ó. Lê aqui, ó. Lê aqui no negócio. Desligamento de emergência. Tem três compatibilidades encontradas. Nossa, eles derrubavam o avião de propósito pra pegar a criança compatível. Pra salvar a menina, entendeu? Nossa. E aí, a gente vai fazer isso? Salvar a menina? Falou. Foda essa menina, mano. Vou matar três crianças pra salvar uma criança. Não, mas aí é pra salvar o Tommy agora. O time. A gente precisa derrubar pra salvar o time? Ou a gente pode fazer... Mano, eu acho o seguinte... Foda-se o time, mano. A gente nem viu ele, nem conheço ele. A gente pode sair por aquela porta não, e só mano. Continua o jogo. Não acontece mais nada. Acaba ali. Eu acho que a gente pode dar o shutdown, velho. E o shutdown, ok? Ele vai desligar tudo aqui e acabou tudo. Porque o shutdown, ele vai acabar com essa palhaçada de ficar matando os outros, mano. Senão isso é um loop infinito, Cap. É, eu acho que o shutdown é uma parada que vai isso aqui vai... Não, mano, vai. Cap, o shutdown é o fim do loop infinito, mano. Eu daria shutdown, velho. Se a gente derrubar o avião, vai ser um... Vai, isso mesmo, vai acontecer então, tudo de novo. É isso. Ou a gente faz isso, ou... A gente salva o time. Foda-se o time, velho. Nem falei com ele, não conheço ele, não sei se ele é gente fina, velho. Nem nada, mano. Sei lá qual é o nome. Viu? Tu não sabe nem o nome, por que a gente vai salvar o moleque, velho? Você já apertou? Bom. Ó, vou dar um socão. Não, Cap, eu... Vamos fazer uma votação aqui, Cap. Eu e você. Eu voto pra... Eu derrubaria o avião. Por quê? Porque você já fez o outro final, né, seu safado? Não. Olha, assim, cara, mas assim, derrubou, não, mas pera, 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 ó, vamos assim, ó. Eu fiquei explorando essa porra de floresta inteira pra salvar meu filho, cara. Você nem sabe, entendeu? O nome do seu filho, seu porra. Assim, é Elon Musk, assim, ó, para aí. Pera aí. Se, ó, eu acho... Eu não salvaria o Isaac se fosse pra matar os outros, mano. Eu não mataria outras pessoas só pra salvar o meu filho. Eu não faria isso. Ah, depende da pessoa, né, Fal? Porra, se eu for pra matar, sei lá. Ah, mas você tá falando de um avião, mano. Você tá falando de um avião lotado, cara. Você não tá falando de um... De simples... De um sacrifício de um por outro, tá ligado? É um avião cheio de humanos, velho. Tá, mas pensa assim, Fal. Não, Fal, mas pensa assim. Se a gente derrubar o avião, imagina o espetáculo que vai ser o avião caindo aqui na nossa frente e batendo lá na ilha, mano. É verdade. É verdade, pô, olha. Vai ser alto final da hora, então, velho. Pensa, ó. O avião vai cair aqui, ó. O shutdown, velho, do laboratório sendo destruído, cara. É verdade, se a gente derrubar o avião, vai ser da hora. É, mas se o laboratório que vai acontecer, a bolota azul só vai desligar, mano. Só vai apagar, ô, Fal. Eu voto em derrubar o avião. Aperta o botão, Cap, aperta. Apertei.
Eita, a gente apertou ao mesmo tempo. A gente olhou a foto do time. Eu vou apertar também. Pera. Alô? Eu tô olhando a foto do time, mano. Apertei. Ah, todo mundo tem que apertar, eu acho. Todo mundo tem que apertar. Não, todo mundo olha a foto do time, tipo, será que a gente quer fazer isso mesmo? Será que foda-se o time, mano? Será? Não, mas isso aqui é pra salvar o time, velho. Não, isso aqui é... E aí aperta o botão. Ah, é, isso aqui é pra salvar o time. Será que a gente vai apertar? Vamos salvar o time. Aperta, aperta, aperta. Muda cabeçudo, velho. Vai, vai. Não, tá nem apertar, tá 2 de 3 aqui pra mim. Tá, apertei. Desce daí, cara, não funciona. Apertei. Ah, mas mano. Mas tem que apertar de novo, Cap. Apertei, 3 de 3. Não, mano. Você quer ver o avião cair aqui, mano? Eu quero ver o avião cair. Se não tem o avião caindo, eu vou ficar triste, mano. Quero ver ele caindo, mano. Oh, a gente podia ter salvado, né? Pra fazer os dois finais, mano. Mas só existe um final, mano. Cara, o Cap quer matar, mano. Todo mundo, velho. Não vai matar todo mundo, velho. Vai matar só uns... Tem um olhinho na minha mão, 200. Mano. Tem um olhinho na minha mão. Agora que eu vi. É, tem um olhinho ali mesmo, mano. Mas, Cap, a gente não pensou, Cap. Fal. Fal. Fal, curte o espetáculo, curte o espetáculo. O time, nossa. Olha o avião caindo. O time vai ser o próximo monstro. Não vai, não, relaxa, cara, relaxa. Olha o avião caindo, ó. Ó, oh, foi, tá vindo. No! No! Ei! No! Sério mesmo? Foi só. Nossa, mano, a gente matou um avião inteiro, velho. Nossa, que espetáculo, putz. Ah, eu preferia ter cancelado, na verdade, o rolê. Ah, velho, vocês foram comovidos pelo espetáculo. Aqui é show business, aqui é show business, Paulo. Tem gente... Oh, Um ano depois. Um ano depois. Carry on my way, what's up? Ué, Eu não tenho legenda, vocês têm? Não. Que isso? Essa criança não tá muito bem. Olha, a gente foi no... A gente ficou famoso porque a gente sobreviveu. Não, mas ele vai se transformar no monstro igual a menina se transformou, velho. Cara, eu vim com machado e tudo na mão, mano. Aê, a gente sobreviveu. Ah, eu tenho certeza, cara. Tenho certeza, mano. Eita, ele não tá muito bem, mano. Ele tá com uns bugzinhos aí na cara, mano. É, então. Mano, agora a gente vai fazer que nem o Corimbia, só que com machado. A gente vai dar uma machadada na cabeça do cara, mano. Caralho, mano. A gente resgatou as pessoas. A gente resgatou, mano. Isso aí é o final bom. Olha aí, ganhamos até um Corsa. Pera, o quê? Oh, a gente ganhou um tronco! Vai ficar no cu, né, mano? Pra que eu quero um tronco, velho? Ganhamos dois troncos. Ele quer mostrar, ele quer que a gente mostre a nossa habilidade. De salvar pessoas. De sobreviver. Grab Timmy, let's head on. O time tá meio bugado, velho. Eu acho que ele tá virando monstro. A gente vai ter que dar uma achadada na cabeça do time, eu acho, mano. Olha, ele tá ansioso. O louco, ele spawnou o machado, mano. O cara é um mago. A magia do show business, velho. Isso. Uau. Uau. Nossa, que entretenimento, hein? Pera, o que aconteceu? O time não tá muito bem. Hã? É o quê? Ah, tá bem sim, é dor de barriga isso aí, comeu muito chocolate, fica tranquilo, mano. Relaxa, gente. Não, gente, tá de boa. Fica tranquilo. Nossa, mano. Agora aconteceu com ele o que aconteceu com a menininha, eu acho, velho. Nossa, agora virou Resident Evil, espalhou pelo mundo inteiro. Meu Deus, calma. Alô, parou a música, ficou mudo. Filho, ficou mudo. Olha! Calma, filho. Ele ficou bem aí, ó. Calma, ó. Ele só precisa morreu. Do amor do papai. Ou ele morreu? Não, tá bem aí, ó. Papai tá aqui, fica tranquilo, viu, ó. Papaizinho. Tá bem. Aí, viu? Aí, ó, viu? Ó, foi bait, mano. Você tá maluco? É. Aí, ó, zeramos, velho. Muito bom, é isso, hein? É isso, fechou. Calma, cara. VX, qual que é o outro final? Não. Ô, calma aí, canto. Fazendo a chuca, calma, mano. Calma ainda, mano. Tomando banho, mano. Tomando banho. Ô, louco, velho, olha.
Quero ver minha cara. Ah, eu sou o time agora. Ah, o time Disney Channel. O time cresceu. Ele aí, cresceu, ó. O time, velho. Ele cresceu. Aí, Fausto, você não queria salvar um menino aí, ó. Virou um cara promissor, usuário de drogas, mano. É, mas pra salvar o menino, a gente teve que matar tantos outros. Aí, ó, tá enchendo os cornos, a mano. A ilha. Olha, ele tá vendo o site 2, viu? Ele tá... É, ele fez tá web design na vida, mano. Ele quer a cura, ele quer a cura. Remédio, olha lá. Ele quer a cura. Ah, ele quer achar outro lugar. Olha. É tipo aqueles escaravelhos da múmia. É os bebês, será que ele vai parir? Ah, olha a cidade. Olha. Caraca, ele quase botou um ovo pelo braço. Você viu, mano? É coisa de pré-adolescente isso aí, né, velho? O corpo muda, né? É, acabou. É, isso aí é puberdade, relaxa. É puberdade, é puberdade. Legal, hein? Da hora, da hora. Oh. Agora você tá ligado que vai ter o The Force 2, né? Vai ter eles mesmo? Eles estavam desenvolvendo. Ah, caraca, que legal, mano. Não sabia, e mano. E outro final, velho? E aí, eu acho que outro final. Time, tá ligado? Esse que é o final real do bagulho. O que que acontece no final? Final? Esse é o final o real, final, a gente fez. O fala. Final é tipo assim, você sai por aquela porta e você continua o jogo. Só isso. Ah, que final sem graça, mano. Você apaga o negócio, sai pela porta e é isso. Esse final é muito mais legal, mano.